Edenário 1, Edenário 1 é o nosso governador, com ele que vou estar. Edenário 1, Edenário 1 é o nosso governador, ele sabe trabalhar. Edenário 1, Edenário 1 é o nosso governador, com ele que vou estar. Edenário 1, Edenário 1 é o nosso governador, ele sabe trabalhar. Edenário 1 é um homem competente, ele é inteligente, ele sabe trabalhar. Ele enfrentou uma grande pandemia, o estado tava quebrado, não tinha como andar. Edenário 1 se voou até Brasília, junto com o deputado Roraima tem que andar. Edenário 1, Edenário 1 é o nosso governador, com ele que vou andar. Edenário 1, Edenário 1 é o nosso governador, ele sabe trabalhar. Edenário 1, Edenário 1 é o nosso governador, com ele que vou andar. Edenário 1, Edenário 1.